Estão ao vivo do estádio Dele Alpe, informando tudo sobre o jogo que você vai ver aqui. Brasil e Escócia é a definição do Grupo C do Mundial. É só aguardar mais alguns minutos. Agora você vai ver como está o ambiente em Turim com os repórteres Luiz Ceará e Paulo Lima. Bem, meus amigos do Brasil, nós voltamos aqui de frente ao estádio dos Alpes. Nós estamos em cima do trio elétrico, eu e o Paulo Lima. A gente está dando uma força aqui, está chovendo muito, né, Paulo? E a gente está se segurando aqui para fazer esse boletim. É verdade, o tempo hoje aqui em Torino foi uma verdadeira loucura. Chuva forte, em alguns momentos o sol forte também. E a galera está aí, ó, mostrando que é bom de samba, bom de pagode, o som rolando. Tem um Paraíba bem aqui embaixo, aqui. Olha lá, ele está mostrando. Alegria imensa, né? Tá todo mundo junto, né? Inclusive os escoceses aqui junto com os brasileiros. É, os jornais italianos têm destacado que a torcida brasileira é a torcida mais tranquila de toda a Copa do Mundo e tem dado um grau de civilidade muito grande nessa Copa. E tá sendo um tremendo barato para os brasileiros e a acolhida que os italianos estão dando nessa torcida que vem do Brasil apoiar o time aqui. É, e a festa que eles estão fazendo junto com os brasileiros é uma coisa emocionante. Pelo menos aqui fora do campo, tá dando Escócia e Brasil empate, né, Paulo Lima? É, aqui fora do campo não está tendo nenhum problema, você pode ver, você pode acompanhar nas imagens aí, não tem qualquer tipo de policiamento, né? São escoceses, brasileiros, italianos misturados, aí tem uma bandeira da Itália aqui, ó, e um italiano junto com um brasileiro também, outro escocês, enfim, essa festa maravilhosa. Aqui fora, como você disse, Ceará, um 0-0, daqui a pouquinho no campo é que a bola vai rolar para decidir quem é primeiro, quem é segundo nesse grupo C. Daqui a pouco a gente volta aqui de frente ao estádio dos Alpes para falar mais um pouquinho dessa festa da torcida brasileira e da torcida escocesa. Tá ok, a festa tá bonita. Agora, a chuva, ela sempre acaba ajudando o time que tem menos técnica, né? Ela nivela a partida. Isso não é uma boa notícia para o Brasil. Vamos fazer aqui um esclarecimento. O que eu tenho ouvido de bobagem sobre o regulamento dessa Copa do Mundo? Estava acompanhando as mesas redondas. A situação é a seguinte, o Brasil se classificando em primeiro do grupo, e para isso basta apenas um empate hoje contra a Escócia, o Brasil vai jogar contra a Argentina, 90% de chance, é realmente o mais provável, ou então contra a Áustria. A Áustria tem 10% de chances, a Áustria tem apenas 2 pontos e saldo negativo de 1 gol. Então, a situação da Áustria é muito difícil e o mais provável é que o Brasil acabe enfrentando mesmo a Argentina. Agora, se o Brasil, porventura, ficar em segundo lugar, tiver um insucesso aí contra a Escócia, aí o Brasil vai enfrentar a seleção da Tchecoslováquia. Também não é tão bom negócio assim, porque se passar pela Tchecoslováquia, aí pega a Alemanha pela proa. Ainda existe uma outra alternativa, ainda mais remota, a do Brasil se classificar em terceiro lugar. Essa possibilidade aconteceria se o Brasil, por exemplo, perder por 2-0 e a Costa Rica vencer a Suécia por 1-0. Aí o Brasil ficaria em terceiro lugar. Aí os nossos adversários seriam ou Camarões ou então Itália. Aí você vê aí o que é mais interessante. Na minha opinião, time que é bom tem sempre que jogar para ganhar. Time que acha que pode ser campeão tem que confiar em si mesmo, ok? Bom, o técnico Sebastião Lazzaroni definiu o time do Brasil ontem com apenas 2 modificações. Jogadores pressionaram, vocês acompanharam toda aquela história, a gente vai comentar um pouco mais isso daqui a pouquinho. A primeira dessas alterações foi obrigatória. Moser levou 2 cartões e está fora por 1 jogo. E no seu lugar entra Ricardo Rocha, que na minha opinião tem que ser titular desse time. A outra é de ordem sentimental, prática e experimental. É isso aí. Romário no lugar de Miller. O Miller não gostou nada, mas o time sem o Miller e com o Romário vai jogar com Tafarel, Jorginho, Mauro Galvão, Ricardo Rocha, Ricardo Gomes e Branco, Dunga, Alemão e Valdo, Careca e Romário. Agora vamos a Turim, onde está o repórter Paulo Lima. Parece que aqui, desse lado de cá, na porta do estádio de Los Alpes, não tem nada, não tem agitação nenhuma. Mas dentro aqui, ó, nessa bola aqui, nesse círculo, nós vamos caminhando para lá, você vai curtir um tremendo barato. Yeah!
Tá bonito o negócio lá, hein? Emerson Leão, o que é que te preocupa mais nessa partida? A Escócia ou o ambiente na seleção brasileira, onde, ao que parece, os jogadores estão mandando mais do que o técnico Lazzaroni? Bem, Cabrini, é desagradável falar desta confiança que nós não temos na equipe do Brasil. Eu gostaria de falar aqui sempre com otimismo e tenho procurado passar otimismo porque confio na seleção brasileira. Mas tem muitos problemas dentro dessa equipe da seleção brasileira. A disputa pela titularidade agora ficou uma coisa marcante. E nós, nas ruas, temos perguntado o que acham do Brasil. E hoje é um dia que eles acham que o Brasil vai perder. Eu prefiro não falar nisso. Não temo a Escócia, respeito a Escócia, mas não temo. Agora, o único problema que eu tenho medo é que hoje nós vamos jogar com chuva. E o Romário, para um teste com chuva, é perigoso. Tá certo, uma opinião importante do Emerson Leão. Bom, agora vamos ver o que, que o Brasil já nada lá em Turim. Vamos ao nosso contato ao vivo com Luiz Alfredo, Orlando Duarte, Tele Santana. Luiz Alfredo, boa tarde a você. Ainda está chovendo muito por aí, Luiz? Boa tarde, grande Cabrini. Amigos de todo o Brasil. É aquela chuvinha paulista, sabe? Leve, persistente. E o gramado resistindo, o sistema de drenagem fantástico. Estádio novíssimo. E hoje, uma tarde que a gente espera seja a tarde da sua alegria, torcedor aí no Brasil. O clima aqui é de expectativa. O que é que pode realizar o Brasil? Orlando Duarte, o comentarista do SBT. Orlando, seria essa a partida da afirmação do futebol brasileiro? É uma partida importante. Eu vi todos os 8 jogos entre Brasil e Escócia, inclusive esse que o Leão jogou em Frankfurt 0-0, foi péssimo. E não fosse o Leão, nós tínhamos perdido o jogo. E vi o jogo que o Tele dirigiu lá em Sevilha, quando o Tele fez o time ganhar de 4-1. Portanto, o comentarista participou do jogo de Frankfurt. O Tele dirigiu o jogo de Sevilha. E eu vi os 8 jogos, inclusive em Glasgow, recentemente, quando ganhamos 2-0. Falta o futebol escocês fantasia. É muito estratificado, mas tem 4 bons jogadores e é preciso tomar cuidado. O Brasil pode chegar a uma boa vitória. Tem condições para isso, mesmo com o campo pesado. E nós todos estamos esperando o que pode acontecer com o Romário, porque há aquela expectativa intensa, né, Luiz Alfredo? Perfeito. É a estreia do Romário na Copa do Mundo, depois de uma contusão de 6 meses. Grande Romário, que em 57 partidas no campeonato holandês, marcou 58 gols. E o Romário é um dos grandes artilheiros do futebol mundial. Tele Santana, que tarde pode esperar o torcedor brasileiro? Uma tarde de alegria, do grande futebol, do futebol alegre? É o que nós esperamos, é esse futebol alegre. É vencer e convencer. Nós até agora vencemos, mas não convencemos. Esperamos que hoje o Brasil reencontre o seu bom futebol e apresente aquele espetáculo que todos os torcedores que aqui estão e no Brasil também esperam. Com o Romário, que não pode estar em grande forma, mas pelo menos um tempo pode jogar bem. Olha aqui, Tele, a estatística. O Brasil, a média de chutes a gol por partida, 5, a mesma da Escócia. O Romário muda essa estatística? Como artilheiro, ele muda. Agora, resta saber se ele está na plenitude da sua forma, num campo um pouco pesado. O campo está bom, mas é um pouco pesado devido à chuva, hoje na parte da manhã todinha. Então, acredito que ele possa resolver esse problema do ataque. Não que o Miller estivesse jogando mal, mas que ele é um jogador que traz um perigo constante a qualquer defesa. Aí, esse barulho todo é porque a escalação da Escócia é colocada no telão. Então, daqui a pouco, com toda emoção, vamos juntos, moçada. Brasil e Escócia, a terceira partida do Brasil na Copa 90. O clima de alto astral, Cabrini. Vamos juntos nessa. Vamos juntos nessa. Vocês viram aí a nossa equipe elegantemente trajada, nossa posição de comentarista, imagens exclusivas do SBT para proporcionar a você a melhor cobertura. Estava comentando com o Leão aqui que esse jogo Brasil-Escócia é marcado por uma mística muito grande, né? Em 73, houve aquele célebre jogo, né, do Manifesto de Glasgow. O que foi o Manifesto de Glasgow? O Brasil perdeu por 1-0 contra a Escócia e os jogadores se revoltaram contra a imprensa. O Leão fazia parte daquela seleção. Como é que foi esse episódio, Leão? Bem, na realidade nós jogamos contra a Suécia e perdemos 1-0 em Estocolmo. E desse 1-0 aí nós viajamos para o jogo contra a Escócia.
E como tinha muitas dúvidas, muitos problemas aqui sobre o jornalista, falando de jogadores casados, que naquela oportunidade tinha ido até a ilha de nudismo, e que infelizmente nós não fomos, porque todo mundo gosta de conhecer, é bem verdade, uma nova maneira, uma nova educação. Enfim, aquela mística ficou presente. Os jogadores não davam mais entrevistas e tinham a necessidade de conseguir uma vitória. Um jogo dificílimo, a Escócia bem preparada. Eu me recordo que naquele jogo eu trabalhei muito, nós ganhamos de 1 a 0, um vento contra muito grande, 1 a 0 num gol contra, e aquilo que salvou pelo menos o pouco relacionamento que nós tínhamos com a imprensa. Portanto, transferindo para o dia de hoje, nós vamos notar alguns problemas, diferentes isso sim, mas próximos. Esperamos pelo menos que o resultado se transforme no mesmo 1 a 0 e a disposição dos jogadores brasileiros em conseguir também. Gostaria de saber do nosso Tele Santana, daqui a pouquinho a gente fala com o Tele. Mas o que eu vou perguntar para o Tele vai ser o seguinte, né? Se no tempo dele, você pode me responder, porque você... Posso responder. Entendeu? Porque você trabalhou com o Tele em 86, né? No tempo dele, se os jogadores chegassem assim e falassem, olha, a gente não quer 9 alterações, pô. A gente não quer. E o técnico, o Tele Santana aceitaria esse tipo de colocação? Bem, primeiro eu acho que o Tele Santana, pela sua experiência, jamais iria trocar... nessa circunstância. Ele poderia sim trocar o time num acerto geral, sem problemas maiores, porque o Tele definiu a equipe principal dele muito cedo.